Fazer solicitações à assessoria ao cidadão da Secretaria Municipal de Saúde ficou muito mais fácil com o aplicativo Atende.net, disponível para Android e iOS. Fica de olho que eu vou te explicar o passo a passo. Depois de baixar o app e colocar os seus dados pessoais, no menu principal, clique em Solicitações Saúde. Nesse campo, você pode fazer a solicitação da carteirinha da pessoa autista e diversos empréstimos, como tipoia, suporte de soro, muletas, imobilizadores, medicamentos, oxigênio, colete, comadre, bota ortopédica, cadeira de banho, cadeira de rodas, bengala, andador e outros. É só preencher as informações solicitadas e anexar documentos, se necessário. O pedido vai automaticamente para a assessoria ao cidadão, que faz a análise dos dados e entra em contato com o requerente. É importante lembrar que o empréstimo desses equipamentos vale por até 3 meses, podendo ser renovado mais 2 vezes. Prefeitura de Araucária, sempre com você!